I'm just a poor wayfaring stranger, traveling through this world below. There is no sickness, no toil nor danger in that bright land to which I go. Uma pedra está down, o da pedra. Pedra casota. O da pedra mais abaixo está down. Está down lá outro. Da pedra. Aí na pedra estou. Olha o outro, estou queria. Tem um gajo, tá aí, tem um gajo. Eu vou lá. Abro o olho. Vou. Aqui, ó. Eu que acertei no man e não contou. Olha o outro, fugiu. Tal? Acertei naquele? Bom, que foi? Não, fui eu. Ah. Poxa, mas... What the fuck, meu? Você é sério? Então, bro, depois do tiro desse soldado, daquele lado. Tá ao pé de nós, tá ao pé de nós. Já ouvi. Ai, acertei! Este marker do que merda, filho da puta! Ui, atrás de ti, estamos. Está lá o amigo. Ui, está ele. Costas, estamos para mim. Estou a fazer relógio. Já vou morrer. Olha. Eu gostava de ter ajudado, mas é que... Ah pá, eu percebi. Primeiro estava no caralho. Depois, se não está sem balas, está foda. Foda, só passa. E está... E levei bala. Aí por baixo. Todos foram. Pois? Ah, mas sim, não vou fazer o objetivo. Terrify you. Do you feel the hunger? Does it howl inside? Does it terrify you? Or do you feel the light? Ah, moço, o menino que tá mal que falhou, moço, eu ia fudê-lo. Ia ser lindo. Get to safety.
Caralho, moço. Bicho isto. I've always been the hunter, nothing on my tail. But there was something in you I knew could make that change. To capture a predator who can't remain the prey, you have to become an